Carlos Zabe. Sim. Nós estamos aqui na Fazenda Guirra novamente. Pois é, estamos aí. E eu gostaria que você contasse um pouquinho a história. Você começou produzindo shiitake e por um desses acasos da vida você descobriu um outro cogumelo que é chamado cogumelo do sol, né? E eu queria que você contasse a historinha dessa descoberta. Então, é o cogumelo medicinal, né? É uma espécie que se chama Agaricus blasei. Quando eu vim para cá, eu estava querendo desenvolver a fazenda, né? E aí o primeiro cogumelo que eu tive interesse em desenvolver aqui foi o cogumelo shiitake. Porque eu tive a sorte, né, de ganhar uma tora num evento em São Paulo. Essa tora que estava semeada com shiitake. Então eu ganhei essa tora e trouxe para cá. E eu deixei no tempo, debaixo da árvore ali, na frente da sede. E nem estava muito preocupado com esse negócio de cogumelo, né? Mas... Quer dizer, você estava procurando alguma atividade lucrativa aqui para a fazenda, isso, né? Isso foi lá pelos anos de 1994. Né? Eu tinha acabado de chegar aqui na fazenda, tentando desenvolver alguma coisa. 30 anos, né? É, mais, né, já. Por aí. Não. 94? 28 anos. Isso. Né? Aí essa tora de shiitake, ela começou a desenvolver bem. Aquilo me chamou a atenção. E como a gente tinha um plantio de eucalipto aqui, então eu pensei, né? Falei assim, poxa, eu acho que eu vou transformar a lenha do eucalipto, em vez de vender lenha, que é muito barato, vou transformar em cogumelo, que é muito mais caro. Né? E aí foi aí que começou a surgir esse interesse. E aí, só que naquela época não tinha informação alguma sobre cogumelos. Ninguém sabia como fazia a semente, era um segredo, um mistério total. Então, a semente do cogumelo do shiitake, por exemplo, vocês importavam de outro país? Isso, tinha que trazer de fora. Tinha que trazer de fora. É. Uhum. E aí eu fiz contato com os parentes meus do Japão, por parte do meu pai, e pedi para que eles me indicassem algum especialista em cogumelo shiitake, no Japão. Né? Porque o cogumelo shiitake, ele é japonês, né? O nome até já diz, shiitake. Então, aí eles me indicaram um professor, um pesquisador que se chamava professor Junya Okubo, que eu chamava ele de Okubo Sensei. E aí esse pesquisador, então, ele conversou comigo e eu pedi para que ele viesse ao Brasil. Como assim? Você pede para um cara vir do outro lado do mundo? Isso, eu precisava que ele me trouxesse... Você pagou a viagem deles? Sim, eu precisava que ele me trouxesse informações técnicas, né, material genético, trazer todas as informações para que eu pudesse... Mas você montou um curso, alguma coisa para, como fala, distribuir a despesa com outras pessoas? Não, não, não. Você queria mesmo, queria. Você sabia que você queria isso. Só que quando, isso que aconteceu, ele era muito mais velho que eu, na época eu estava com 32 anos, né? E ele já é um pesquisador mais velho. E esses pesquisadores japoneses mais velhos, ele olha uma pessoa, um rapaz com 32 anos, acho que é moleque, entendeu? Uhum. E não dá importância, sabe? É. E como você conseguiu fazer o cara? Aí eu falei assim, eu percebi que ele estava muito resistente de vir ao Brasil. Uhum. E não estava me dando muita atenção. Né? Aí eu falei assim, o negócio é o seguinte, eu falei para minha mãe. Né? Porque minha mãe fala muito bem japonês. Conversa com ela. Ela já tinha uma idade, né? É. Então eu falei assim, mãe, é o seguinte, você vai pro Japão e você vai lá, visita os parentes e tudo mais, e aproveita e vai lá na casa do professor Okubo e conversa com ele. Você armou isso, cara? Isso. E convence ele a vir ao Brasil. Que ótimo. Entendeu? E foi feito assim. E aí minha mãe foi pro Japão, tudo, conversou com ele, tudo. Aí ele tirou aquela barreira, né? Aquela resistência. Uhum. Aí, em novembro de 94, então o professor Okubo, na segunda quinzena de 1994, o professor Okubo, então, ele veio ao Brasil. Aí, naquele ano, ele chegou aqui, inclusive estava uma seca danada, estava pegando fogo em tudo quanto é lugar aqui, né? Não chovia. E naquela quinzena que o professor Okubo veio aqui no Brasil, entrou uma frente fria e começou a chover. Olha, né? Tanto que eu tenho as filmagens daquela época, a gente está em novembro, segunda quinzena de novembro, verão, né? A gente está com
Com blusa. Blusa de lã. É. Né? Tava frio. E aí ele veio aqui. E aí ele me trouxe toda a informação sobre o shiitake. Me trouxe material genético, me ensinou a fazer os meios de cultura, toda a técnica de produção de sementes. Né? Me trouxe tudo. Você queria viabilizar a produção aqui, é isso, pra, né? É, para produzir shiitake aqui no Brasil. Uhum. Só que quando ele chegou aqui, ele olhou o ambiente aqui, né? Esse ambiente tão úmido, né? Ele falou assim, ó, olha, aqui é um lugar bom para produzir o cogumelo Agaricus blasei. Eu falei, mas que cogumelo é esse? Ele falou, é um cogumelo medicinal, que vende muito no Japão e custa muito caro, $4,000 o quilo, né? Coisa desse tipo. Uau. Aí já fiquei interessado, né? $4,000 o quilo. Opa, shiitake, né? Bye bye. Aí ele falou assim, aqui eu acho que dá para você produzir. Aí eu falei, mas que espécie de cogumelo é essa? Ele não tinha trazido nenhuma foto, né? Não trouxe absolutamente nenhuma informação sobre a Agaricus blasei. Mas a gente estava, eu conversando com ele, a gente andando aqui na área, que aqui era tudo pasto, né? Então a gente andando. E como tinha entrado a frente fria, e você sabe, né, que no pasto, você tem o pasto seco, de repente chove, brota, nasce muito, nasce cogumelo. Já percebeu isso, já, né? Ah, opa. É chover para nascer cogumelo. Com certeza, é muito rápido. Então, aí o professor, o Cupo estava andando, a gente estava andando ali no pasto assim, aí ele como pesquisador, muito interessado nos cogumelos, cada cogumelo que ele via nascendo assim, ele olhava, cortava, analisava, uhum, né? E porque aquilo tudo era novidade para eles, porque eram cogumelos de clima tropical. Sim, era novidade. É, entendeu? Que não tem no Japão. Uhum. Então ele muito interessado olhando assim. Aí eu perguntando sobre o Agaricus blasei, o tal do Agaricus blasei, aí ele, de repente, a gente viu uma frutificação de cogumelo, uma touceira de cogumelo frutificando no pasto. Aí ele chegou, abaixou, né? Cortou, assim, analisou e falou assim, Carlos, esta espécie aqui é Agaricus blasei. Eu falei, como assim? Ele falou, esse é cogumelo Agaricus blasei, é um cogumelo nativo do Brasil. Nossa, era nativo daqui? Nativo do Brasil. A gente nem sabia disso. Claro, aliás, ninguém no Brasil sabia disso. Né? E ele falou aquilo pra mim, eu falei assim, tá brincando. Um negócio que custa $4,000 o quilo, tá e nascendo. E tem nascendo assim, sem esforço. Aí eu falei, nossa, não é possível, né? E aí com isso, com essa sorte, coincidência, aí eu fui entrando nesse mundo do cogumelo, entendeu? Você ficou com o shiitake também? Shiitake, a gente produz o shiitake, uhum, né? E aí a gente começou a evoluir nessa parte dos cogumelos medicinais. E aí o professor Ukubo voltou para o Japão e me apresentou alguns compradores. Então com isso que a gente começou a fazer a exportação para o Japão. Ah, então, você já começou a produzir esse cogumelo medicinal e já começou a exportar para o Japão? Sim, para o Japão. É, porque aqui não tinha nem mercado. Ninguém sabia. É. Ninguém sabia aqui no Brasil sobre, uhum, esse cogumelo. Né? E naquela época, 1994, assim, o único cogumelo que o brasileiro conhecia... É o champignon de Paris. Era o estrogonofe. Cogumelo era o estrogonofe. Era o estrogonofe. Entende? Então, né, e assim, não tinha essa associação de cogumelo... Com saúde. Com saúde, é. Cogumelo era alguma coisa assim, ou era chique. Venenoso. Venenoso ou chique. Alucinógeno, era coisa assim. Alucinógeno também, é a verdade. Última coisa que o pessoal pensava é que pudesse fazer bem para a saúde. Uhum. Né? Hoje não, hoje todo mundo sabe que o cogumelo faz bem para a saúde. Né? Mas aí, então, aí com isso, então a gente começou a fazer uma série de pesquisa em cima desse cogumelo, começamos a exportar, né? E aí a gente viu, aí nesse período que a gente foi exportando, então a gente foi conhecendo mais sobre o produto. Uhum. Né? Aí começaram a vir as pesquisas, e aí que a gente viu que esse cogumelo, ele tem, né, uma substância, que é um polissacarídeo, que se chama beta-glucana. É uma molécula. É um polissacarídeo e ele atua especificamente sobre o sistema imunológico. Né? Ele tem uma ação assim, muito evidente, muito forte sobre o sistema imunológico. Ele estimula ou reforça? O que, que é? Ele equilibra. Equilibra. Ele é um imunomodelador. Uhum.
entendeu? Ele equilibra o sistema imunológico. E aí a gente começou a ver as pessoas, porque eu comecei a vender também aqui no Brasil, porque as pessoas me pediam. Alguém, né, que já tinha informação? As pessoas vinham visitar aqui na fazenda, no turismo. Ah, ficava sabendo. Eu mostrava os cogumelos, o pessoal tomava o chá de cogumelo, não sei o que e tal. Né? E aí o pessoal começava a pedir para mim. E aí eu fui vendendo. Ô Carlos, você vendia para o Japão, que jeito? Que é porque para exportar para lá ele vai estragar, né? Não, a gente vende desidratado. Desidratado, completamente tá. Desidratado. Uhum. Então, é muito bom por causa. Esse cogumelo é muito bom por causa disso, porque você desidrata, ele dura 2 anos. Uhum. Então é muito fácil você produzir, guardar e vender, você não tem pressa. Tá certo. Você entendeu? Ele seco, ele dura 2 anos. Legal. Então é tranquilo. Então, mas aí a gente começou. Eu comecei a vender aqui no Brasil e aí eu comecei a perceber alguns efeitos. Você estava tomando naturalmente? Sim, das pessoas que tomavam. Uhum. E aí eu comecei a vender para um pessoal que era soro positivo de HIV, AIDS. E o pessoal tomava, o que que acontecia? Eles faziam o exame sanguíneo, a carga viral caía. Mas cai assim muito. Entende? Não, não, não cura a AIDS, entendeu? Mas cai a carga viral. Mas a carga viral cai. Aí, de repente, começou uma loja de São Paulo, começou a me pedir esses cogumelos. Né? Aí, eu curioso, falei assim, mas de onde que essa loja tava fazendo esse pedido? Por quê? Aí ele falou assim, não, tem um doutor aqui, né, naquela região dos Jardins, em São Paulo, que ele indica os cogumelos. Eu falei, eu quero conhecer esse doutor, né? Uhum. Eu fui visitá-lo. E aí, ele é um médico ortomolecular. Dessa linha ortomolecular, então ele não segue aqueles protocolos, uhum, de tratamento, né? Ele falou, eu fui visitá-lo e conversei com ele, eu falei, mas por que o senhor está indicando? Ele falou, pelo seguinte, porque eu tenho muitos pacientes aqui que tem hepatite crônica, hepatite C, né? C, né? Que é viral. E ele falou assim, a única coisa que derruba a carga viral, sem nenhum efeito colateral, são esses cogumelos. Eu falei, poxa, mais um caso viral. Uhum. Né? E aí eu fui observando tudo isso aí. E você vê, a gente tem tanto essas doenças. Você vê, o problema das doenças do ser humano, a maioria, você vê que os grandes problemas é tudo vírus, né? Você vê HIV, a hepatite, a dengue, chikungunya, sim, zika, né? A própria Covid. Gripe. As doenças virais é o terror da humanidade. Né? E você vê que a estratégia de tratamento da AIDS, mesmo da Covid-19, não é você curar. Né? É você dar uma condição para que a pessoa não vá para o hospital. Tá certo? Essa que é a estratégia. E esse cogumelo, ele consegue segurar essa carga. Só que a grande coisa que ele tem é que ele não tem efeito colateral, porque é um produto totalmente natural. Totalmente natural. E brasileiro, né? Sim. E brasileiro. Você vê? Então, para essas doenças virais é um negócio fantástico que a gente viu. Assim, eu vi vários casos. E aí, de repente, eu comecei. Algumas pessoas que estavam. Olha só, né? Que coisa interessante. Algumas pessoas que eu comecei a vender, a pessoa tinha depressão. Pessoa com depressão. Aí ela tomava o cogumelo, daqui passava 15 dias, 20 dias, a pessoa falou assim, Carlos, eu estou me sentindo melhor, estou dormindo melhor, não sinto mais aquele cansaço, aquela fraqueza, desânimo. Né? Aí a pessoa, você começava a ver que a pessoa começava a mudar aquele quadro de depressão, uhum, para um quadro... Uma disposição para a vida, né? E aí eu comecei a pensar, como eu sou zootecnista, eu trabalhei muitos anos com granja de galinha, frango, e o grande problema era o estresse das aves. Porque quando tinha estresse, tinha problema na granja, de doença, de uma série de coisas. Bom, é estresse da civilização então, também, né? E o ser humano, ele é muito mais afetado pelo estresse do que uma galinha. Entendeu? Que ainda assim a galinha tem um sistema imunológico muito melhor que o nosso.
entendeu? Porque é um animal. É, não pensa, né? É. Não gasta pensando. Exatamente, não sofre, né? É, não sofre pensando. Então, aí eu comecei a ver que esse cogumelo começou a recuperar muita gente da depressão. Aí eu pensei, fiquei pensando, né? Mas por que será? Mas aí a questão é o seguinte, olha. É que o estresse, quando você tem o estresse, o estresse ele atua primeiramente sobre o pilar imunológico. E aí quando rompe esse pilar imunológico, então a pessoa começa a ter aquela sensação de fraqueza, desânimo, cansaço. Né? Que falta... é um sinal que é para você parar, né? É. E descansar, né? Exatamente. Então esse quadro é o quadro clínico da depressão. Interessante. Você entendeu? E eu percebi que quando você recupera o sistema imunológico, a pessoa começa se a mudar. Se reconecta a vida. E esse cogumelo, assim, para isso é fantástico. Para esses problemas de depressão, para essa questão das doenças virais. Uhum. Das doenças virais. Eu, assim, eu não tenho nenhum teste, por exemplo, com Covid. Não tenho nenhum teste. Mas tudo eu tenho, indica, né? Mas eu tenho, pelo que eu vi até agora, eu tenho quase certeza que se a pessoa tomar Agaricus Blasei, não que ela não vai pegar. Vai ficar mais preparada. Mas, né? O sistema imunológico dela vai melhorar. Por exemplo, até mesmo o efeito de vacina, tudo isso melhora. Sim. Entendeu? Ô Carlos, mas quando você começou a produzir isso, você não se interessou para saber por que, que os japoneses lá no Japão, eles estavam interessados em fazer uso desse cogumelo? Eles devem ter relatos, devem não, ter então, estudos, sim, né? Sim. O que aconteceu foi o seguinte, o professor Okubo me contou essa história. Ah. Ele era pesquisador, ele é farmacêutico da Universidade de Tóquio, no Japão. E lá em 1968, ele recebeu daqui do Brasil as amostras de cogumelos. Ele e vários pesquisadores japoneses, mas várias espécies. Sim. A maioria das espécies não tinha grande coisa. Mas para estudo, isso era para pesquisa. Para pesquisa. É. E aí esse cogumelo Agaricus Blasei, sim, esse tinha as substâncias. E aí eles aprofundaram na pesquisa. Você entendeu? Entendi. E aí isso desenvolveu no Japão, essa pesquisa, fizeram propaganda depois desse produto. E eles estavam produzindo isso. Tá, mas e o uso humano? É isso que eu estou querendo saber. Depois que as pessoas passaram a utilizar... Não teve relatos que nem esse que você falou, que diminui a carga viral, que restabelece o... Sim, sim, lá no Japão. Mas também era, teve. Mas era tudo, mas isso não é um medicamento, né? É vendido lá no Japão como um complemento alimentar. Também no Japão tem isso. Essa... É. Não é uma coisa que a academia, assim, a ciência reconhece, é, então. É, tem vários estudos lá. Lá eles estudaram bem mais que aqui, claro. É. Né? Mas assim, eu tive essas observações. Essas são suas, é, né? Assim, impressionantes. É, eu também estou tomando isso aí faz uns 2 meses e eu sinto uma reconexão legal com a disposição. É, você vê, eu tenho um cliente no Japão que ele cria peixe. Ele cria peixe. E ele tinha uma mortalidade de peixes e alevinos de 95% a mortalidade. E aí ele começou a misturar o cogumelo Agaricus Blasei na ração do peixe. Ele tem hoje 95% de viabilidade. Caramba. Entendeu? Quando, eu inclusive estou vendendo esses cogumelos agora para pet, cachorro e gato. Ah, é? É. Porque a resposta do cão, do gato, quando toma esse cogumelo, é muito superior à resposta imunológica do ser humano. Porque o sistema imunológico deles tem uma capacidade de resposta muito grande. Você entendeu? Então, assim, é um negócio impressionante. Então, Carlos, vamos mostrar como é que você produz isso aqui? Agora, olha, Chico, é o seguinte, você vê, essas coisas brasileiras que a gente tem, que é uma pena que a gente não valoriza. Né? É uma pena, porque você vê, é um negócio do Brasil. Do Brasil. Você vê esses países de terceiro mundo, porque a gente está vendendo esse Agaricus Blasei, sabe para quem? Para países de primeiro mundo, porque eles já sabem, né? Mas eles têm um sistema de saúde maravilhoso, entendeu? Eles têm muito mais condições de saúde do que a gente. Os países de terceiro mundo, África, América Latina, que tem tantos problemas... A solução está aqui perto. A gente não vende para eles. E é um produto tão barato isso aí, porque olha só, eu estava vendo as estatísticas da AIDS,
Parece que o Brasil tem, acho que em torno de 85 a 100 mil pacientes que o sistema de saúde cuida. Cada paciente desse custa mais ou menos em torno de 7 a 8 a 10 mil reais por mês. Com aquelas drogas. Sim. Né? Sabe quanto custa o Agaricus Blasei? Um cafezinho expresso por dia. Um cafezinho expresso por dia, sem efeito colateral. Que né? Seria aquelas 5 cápsulas. É, 5 cápsulas por dia. E depois a gente vai mostrar lá onde embala. Não estou dizendo que é para você abandonar o tratamento. Mas experimente esse. Mas né? Se você colocar ele junto. Potencializa, né? A resposta imunológica vai lá em cima. Né? Então, eu vi os exames sanguíneos dessas pessoas. A carga viral caindo. É impressionante. Não cura. O vírus está lá presente. Mas o fato da carga viral cair, a pessoa já tem uma qualidade de vida muito melhor. Né? Aliás, por exemplo, a estratégia de tratamento da AIDS não visa cura. Também é uma visa diminuição. Prolongar a vida com qualidade. Sim. Né? E que nem todo mundo se adequa ao tratamento. E você sabe por que eles atrasam tanto a aplicação da droga, no caso do HIV? Eles atrasam até o último momento, sabe por quê? Porque se você fizer muito antes a aplicação das drogas, o efeito colateral da droga suplanta o benefício. Pois, ainda tem essa, né? Você entendeu? Tá. Então, por exemplo, se você, por exemplo, usasse o Agaricus Blasei bem antes, talvez você jogaria a necessidade de usar essa droga lá pra frente. Lá pra frente, é. Você entendeu? Então eu fico pensando nessas coisas, todas essas possibilidades, esse produto, né? Ô Carlos, já te falaram que você podia ter algum cargo público. Dessa vez vai ser de secretário da saúde, né? Fazer todo mundo tomar cogumelo. Dá um cachá de cogumelo pra todo mundo. Não, mas é sério, esse negócio de cogumelo, esse Agaricus Blasei realmente é um... Então, eu tô tomando isso faz 2 meses e minha mãe acabou de pedir, porque ela também tá tomando. Ela se deu bem, naturalmente, porque ela tá pedindo mais um frasco. Não, eu tenho muitos resultados assim, as pessoas começam a tomar e começam a se sentir bem. E às vezes, você sabe, Chico, acontece muitas coisas assim, muitas vezes a pessoa fala, não, mas eu não tenho nada. Só que ela não tinha percebido que ela não tinha nada. Quando ela toma o cogumelo, ela falou assim, meu Deus. Deu uma luz em tudo, né? É igual com óculos, né? Você bota um óculos, focaliza tudo. Você enxerga, mas não tava no foco. É bem assim mesmo. Que legal. E aí, Carlos, você quer mostrar a produção? Vamos lá ver. Não, mas não é aqui, eu queria começar por aqui. Ah, você quer ver aqui? Eu quero ver como é que faz, como é que começa. Eu sou muito perguntador. Então vamos lá. Aqui é a casa onde eles... Isso aqui... É o berçário deles. Isso aqui essa fase aqui se chama fase de incubação. Tá? Então, aqui está o composto com o fungo Agaricus Blasei. Tá? Ó, vamos abrir aqui, ó. Isso aqui. Isso aqui é o fungo. Olha só. Quem não conhece, vai olhar isso e fala assim, mas tá muito bonito, né? Tá bonito, parece um quadro aqui. É. Então. Esse é o fungo Agaricus Blasei. Olha. Isso aqui, ó, pra você ter uma ideia. Substrato é palha. Não, isso aqui, ó, braquiária. Braquiária. Com capim elefante. Com napier. Né? E o fungo é esse branquinho? Não? É, ele tá tomando, ele tá decompondo todo esse material. Tá, ele já decompõe. Mas não tem uma hora que ele vai sair? Sim, aí depois o que nós fazemos? O próximo passo agora aqui, nós vamos colocar 5 a 7 centímetros de terra. Aqui terra em cima? Terra. Dentro desse saco mesmo? Em cima desse composto. E aí depois de mais ou menos 20, 25 dias vai começar a nascer os cogumelos. Nesse ambiente controlado? Não, aí a gente já vai fazer... No outro galpão. No outro galpão. É um galpão mais aberto, né? Tá. Entendeu? Simular a natureza isso, aqui, né? É. As condições. Você não pode climatizar para isso aqui. Você tem que deixar num... Legal. Tanto que o cultivo disso aqui é muito simples. Dá para plantar até céu aberto. Ô Carlos, falando do cultivo disso aí, eu não sei se você quer comentar, né? Mas você dá curso disso aí, para produção disso? Você capacita pessoas para produzir isso? Porque eu sei que você está... ensinando terceiros, né, para eles, você junta a produção e exporta, é isso? Isso. O que está acontecendo é o seguinte, com esse negócio da pandemia, cresceu muito os pedidos.
né? Uhum. Tem muita procura de agaricus blasei. Então, o que nós estamos fazendo? Nós estamos precisando de mais produtores. Então, eu estou cadastrando produtores para produzir. Quem quiser produzir, a gente compra a produção. Tá, mas é produtores que já estejam produzindo, você capacitaria? Não, a gente capacita. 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 Ah, legal. Capacita. E pode ser de qualquer lugar do Brasil. Pode ser do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, porque o produto vem desidratado para nós. Tá. Você consegue capacitar a distância ou ele tem que vir aqui? Não, eu tenho um treinamento já em montado. Vídeo, tá. Que eu mando para as pessoas. E aí dá uma... É, você vê, já tem uma produtora produzindo em Minas agora. Uhum. Já está me mandando um lote agora. Tá, né? Certo. E eu tô pagando R$350 o quilo para o pro produtor. R$350 o quilo. É, não vamos falar em valor agora, porque não adianta, vai defasar, né? Mas as pessoas que se interessarem, podem entrar em contato? Entre em contato comigo. Pelo seu zap mesmo? Sim, pode falar comigo direto. Beleza, então vou colocar aqui embaixo, vai aparecer o seu zap. Pode mandar, que eu atendo. Legal. Então é isso aí, agaricus blasei. O pessoal costuma dar um nome popular para esse cogumelo ou não? Então, teve uma empresa, né? Que ela criou uma marca comercial que se chama Cogumelo do Sol. E ela fez muita propaganda na TV. Tá. Então, como a propaganda foi muito forte, acabou todo mundo... Tipo Gillette, Bic, né? Todo mundo chama esse cogumelo medicinal de Cogumelo do Sol. Uh-huh. Mas Cogumelo do Sol, na verdade, é uma marca comercial. Uh-huh. Registrada e tudo. Né? O que realmente a gente está produzindo é o cogumelo agaricus blasei. E não deram outro nome popular também. Não. É o medicinal. É, a gente chama entre aspas de medicinal e... Ô Carlos, isso pode ser usado na alimentação também? Do dia a dia? O que você acha? Eu creio que seria um alimento caro para isso. Ah, tá. Outra coisa, se você esquentar esse cogumelo, por exemplo, acima de 50 graus, ele já começa a degradar a substância. Já perde propriedade. Por isso que o pessoal toma em cápsulas. Tá. Entendeu? Esse é o melhor efeito. Em cápsula antes das refeições, né? Isso. É, de manhã cedo, né? É isso que eu tenho feito. Pelo menos uns 20 minutos antes de tomar o café da manhã, uhum. Toma 5 cápsulas. Legal. Por dia. Ou você pode até fracionar isso durante o dia, mas sempre antes da refeição. Antes da refeição, para ter absorção melhor, né? Antes do café da manhã, 3, por exemplo. Antes do café da manhã, 2. Antes do almoço. 2 antes do jantar, por exemplo. Legal. Entendeu? E aí, o que você quer mostrar para nós? A secagem ou a embalar? Vamos mostrar lá onde é que a gente processa. Então, Carlos, antes da gente mostrar o embalo, nós vamos mostrar a semente. É, isso aqui é a semente do agaricus blasei. Que veio de onde? Quem produz? Não, isso aqui eu produzo aqui no você nosso já tá laboratório. Você já está produzindo aqui? Sim, a gente produz aqui. Então, se as pessoas forem produzir, elas vão ter que adquirir. Eu já mando a semente para eles. Tá. Uhum. Tá. Aqui a gente tem várias sementes, né? Essa aqui é a semente de shimeji, shimeji branco, shimeji hirataki salmão. Né? A gente tem semente de shiitake. Né? Semente de shiitake. Você tem também daquele de Paris, não? Tem também. Tem também. Sim. É tudo igual, né? A aparência dele é tudo aparência igual. Aparência é a mesma, tá. É tudo um bolor branco. Cada um deve ter condições diferentes de produção. Isso. E o que, que é isso aí embaixo? Isso aqui, isso aqui é uma matriz secundária. Isso aqui é uma matriz secundária de shimeji. O que, que quer dizer matriz secundária? É o seguinte, quer ver? Vem aqui. Aqui a gente está preparando uma matriz. Ó, essa aqui é uma matriz de champignon de Paris. Nós estamos preparando uma matriz. Então tem umas quantidades de células aqui que a gente vai multiplicar. Aí isso aqui, daqui 30 dias, ele fica assim. Ah, já começou a nascer. Ó. Aí daqui eu transfiro para cá. Uhum. Entende? Mas aí sempre tem um substrato aí para ele se alimentar, né? Que é serragem. Tem serragem. É. Ah. Então aqui o que acontece? Ó? Daqui vira aquilo, de lá eu transformo isso aqui. Agora isso aqui vai dar, cada frasco disso aqui vai dar 200 sementes. Uhum.
Então é um processo de multiplicação. Um dá 20, cada um desse aqui dá 200. Então, ou seja, cada um desses aqui, ó, lá no final vai dar 4 mil sementes. Então, ele pode, vamos dizer, não sei se é a palavra certa, se reproduzir sem frutificar. Sim. É isso que acontece aí, né? É, aqui a gente está fazendo, sabe o que nós estamos fazendo aqui? Clonagem. Clonagem, é essa palavra que eu estava querendo lembrar. A gente está fazendo clonagem. Clonagem. A gente seleciona o melhor material que a gente tem, né, o mais produtivo, o mais bonito. Ah, dá para selecionar. Sim, a gente seleciona, para tirar as matrizes. Né? Quando a matriz, por exemplo, vem de fora da Europa, você pega essa matriz, testa, a conformação, produtividade, qualidade, aí se aprovado, então a partir daí a gente começa a fazer. É tipo uma cepa que vocês escolhem isso aí? Tá certo. Então, esse daqui já está selecionado. Então essa tecnologia veio tudo com o seu cubo? O cubo trouxe tudo para nós. Né? Aí a gente foi aprendendo a fazer isso e fomos adaptando com os recursos que a gente tinha aqui também. Né? A gente usa aqui, por exemplo, serragem, a gente usa serragem de eucalipto. A braquiária não tem no Japão, né? Essas coisas, a gente vai fazendo adaptações. Gente, eu estou vendo uma coisa tão bonita aqui, que isso aqui é uma obra de arte, gente. Que é isso? Que coisa linda! Então, isso aqui são matrizes, isso aqui é uma matriz secundária de shiitake. Que coisa linda! Dá para ficar olhando esse negócio aí. Isso aí já é um quadro, né? Só que é assim, ó, essas matrizes aqui, tudo bem, para a sua visão ela tá bonita, realmente tá bonita. Mas tá com defeito. É, mas só que ela já tá passando aqui. Ela teria que estar mais uniforme? É, ela teria que estar branquinha. Branquinha. Aqui já tá muito maduro. Entendeu? E o que você faz com isso aí? Não, isso aqui é descarte. É descarte. Tá. É que a gente faz uma reserva grande, né? Porque às vezes pode contaminar, por exemplo. Aqui tem, você faz um pouco a mais, né? Por exemplo, isso aqui contaminou, tá vendo? Contaminou, esse aí tá verde. Então isso aqui. Então a gente já faz uma quantidade a mais de matriz para depois selecionar as melhores e cada vez ter uma semente sempre boa, né? Sim, sim. Entendeu? Eu lembro o tempo que eu fazia missô. Não podia ter cor escura no. A gente tem que ter esses critérios de seleção. Né? Tá pronto? Pode entrar, Rossi? Vamos para a embalagem, então. Então aqui é a nossa sala de processamento, né? Uma vez que secou. Nós produzimos, lavamos, cortamos, desidratamos. Ah, primeiro corta para depois desidratar. É porque na exportação existe um padrão. Você tem que mandar do jeito que eles querem, um padrão de corte, padrão de desidratação, tudo padronizado. Embalagem, tudo padronizado. Então aí a gente chega nessa área aqui, que é a área mais limpa, né, do processo. Aqui já tem que tomar bastante cuidado. Porque aí já vai embalar e mandar para o consumidor. Exatamente. Tá, então eu posso começar falando sobre a minha fabricação? Vamos lá? Não, vou te apresentar agora, né? Boa tarde, Rossi. Prazer te conhecer. Vamos apresentá-la? Sim, sim. Você é a esposa do Carlos? Sou a esposa do Carlos. Eu sou responsável pela fabricação das cápsulas. Aqui é o nosso laboratório, onde nós produzimos as cápsulas. Tem algumas que eu acabei de embalar. Essas são as cápsulas que a gente tem que tomar 5 por dia, cinco, né? 5 por dia. Então, como é que chega? Chega aqui pra você esse pó? Não. Chega pra mim. Não é o pó, então. Chega o produto seco desidratado. Aí a gente vai moer, aí chegamos aqui nesse pó. E é esse pó que você vai colocar dentro das cápsulas. E sem contato nenhum, porque é tudo feito com um aparelho, aqui são as cápsulas. Onde eu coloco as cápsulas e elas já caem. É bem artesanal, né? É, bem artesanal. Ela vai caindo direitinho aí. Ela cai direitinho. Você vai fazer um pouquinho pra gente ver? Vou fazer um pouquinho. Então, mas é muito fraco. Eu bati aqui, já caíram algumas. Ela já ficou na posição para ser cheia, né? Sim. Vou fazer algumas aqui, só pra gente ter uma ideia. Eu fecho. E aqui... Aí sim, as cápsulas caíram todas aqui. E aí, o passo seguinte é vir com pó. Vou espalhar o pó. E vou espalhando em todo, até preencher.
Aí nós vamos encapsular. Nós vamos encapsular, não. Aí a gente vai Fecha. armazenar Armazenar, tá. também sem contato nenhum, porque nós temos aqui um contador de cápsula, que eu coloco a cápsula. Já é o número 7, Já tá. tem o número 7. Já cai direto, que Que já está legal. pronto. Ô, Rossi, Sim. e a sua experiência pessoal? O Carlos me falou um pouquinho das propriedades, né? Eu Sim. queria saber, você naturalmente toma isso. Sim, tomamos. O que que você observou em você? Então, nesse momento que eu sinto, quando no período que eu morava no Rio de Janeiro, que sempre estava gripada, com problema de rinite, gripes, enfim. E depois que eu comecei a tomar mais regularmente, que eu tomo todos os dias, não tenho gripe nenhuma. E assim, claro, tem toda essa coisa que nós sabemos nesse momento da máscara também, que é muito importante. Mas realmente eu sinto que a minha imunidade, e até mesmo no processo que eu estou vivendo agora, que é a menopausa, tem me ajudado bastante. Porque o sistema imunológico acaba ficando um pouco melhor. Um pouco não, fica muito melhor. Isso favorece bastante nós mulheres também. Legal. Ô, Rossi, você quer falar alguma coisa que eu não perguntei? Não. Ah, então, nós temos a PET tanto para humano, que eu já te Ah, é. falei, que é muito importante nesse momento, que nós, na questão da pandemia, é muito importante a gente manter o nosso sistema imunológico bom, firme, e também temos a linha PET. É diferente o que vem o Não, produto? é o mesmo produto, só que para animalzinho a quantidade de cápsulas é menor. Nós só É. vamos usar uma cápsula por dia para o animal. Rossi, obrigado. Então, vamos ver se o Carlos quer falar mais alguma coisa. Terminamos, seu Carlos? É, basicamente isso, né? Mas aquilo que eu repetindo, né? A coisa, a grande coisa desse cogumelo, você vê, é que é um produto brasileiro, né? Você vê quanto o Brasil é rico nessas coisas e às vezes a gente não sabe, porque acaba assim não se investindo em pesquisa, né? E tem às vezes coisas importantíssimas aí que pode virar renda para o produtor, negócio, bom para a saúde, né? Bom para as pessoas. Então, você falou que não está se investindo em pesquisa. Ninguém, USP, Unicamp, outra qualquer universidade. Mas é pouco, né? É pouco. Você vê essas. Haja vista, por exemplo, você fala assim, a gente fala assim, poxa, tem tantas essências de ervas potencialmente medicinais aí na Amazônia, por exemplo. Quantas delas estão sendo pesquisadas? Né? Quem começou essa pesquisa desse cogumelo brasileiro não foi Foi brasileiro, no exterior, né? né? Foram os japoneses que começaram isso, a gente nem sabia disso, só ficamos sabendo porque o professor Ukubo veio aqui e começou a falar disso pra gente. Por aquelas Aí que a coincidências, né? gente viu que existia alguma coisa, né, com esse cogumelo. Mas é a velha história, né? Santo de casa não faz milagre, tem que vir alguém de fora Pois para avisar, olha aqui o que vocês têm e tal. é. É. Tá bom. Carlos, é isso Mas é aí. isso. Obrigado, então. Que espero que esse vídeo chegue nas pessoas que realmente estão precisando e talvez, quem sabe, né, algum pesquisador que se interesse. É, acho que merecia uma boa pesquisa em cima desse cogumelo, viu? Bom, está Realmente. lançado a mensagem. Sim. Obrigado, então, Carlos. Eu que agradeço. Obrigado.